Fala galera, Michel de volta para mais um vídeo aqui no canal Playzoando. E no vídeo de hoje, galera, eu quero mostrar para vocês aí o PS App, que é o PlayStation aplicativo, né? O aplicativo da PlayStation. Mas hoje é um vídeo diferente aí para você aí que tem PS4, vai comprar, né? Comprou o PS5. Eu achei muito interessante as modificações que eles fizeram aí no novo aplicativo, né? Nossa, eu fiquei com uma vontade tremenda de comprar aí só por causa disso. Então, se liga aí no vídeo aí, eu vou mostrar pra vocês. E vocês também já vão saber como saber quais são os jogos do mês. Tudo nesse vídeo aqui, a gente já vai saber aí como descobrir aí nesse app da PlayStation. Vamos lá! Eu tô aqui já com o aplicativo aberto, tá? Ele tem algumas abas aqui. Aqui na parte inferior temos os ícones aqui, ó: jogar, explorar, PS Store, biblioteca de jogos ou pesquisar alguma coisa aqui, certo? Vamos começar aqui por baixo, né, por jogar. Aqui tem a lista de amigos, né, do que eles estão jogando agora, tal, aqui ó, Flyer Make jogando Rocket League, Fernando Cão Fortnite, Felipe jogando aqui, jogando Rocket League, o Danilo Melo jogando aí o Crash Bandicoot e o Renan Silva Fortnite, tá? Gabes Gomes jogando aqui o Genshin, né? Mostra a plataforma e tal. Aí se eu quiser ver todos, só clicar aqui também. Jogados recentes aqui, mostra os últimos jogos que você jogou, no caso. Eu tava jogando Modern Warfare aí do Call of Duty, a versão remaster, o 2, né? Eu joguei um pouco para testar. E nessa parte aqui é basicamente isso. Temos as notificações nessa parte. E aqui a gente vê, né, o que cada pessoa mandou aí, solicitação e coisa e tal. Tudo nessa parte de notificações. Ou aqui no balãozinho aqui perto do relógio, né, que também mostra aí as últimas mensagens, né, as pessoas que estão online, pedidos de amizade. Ou aqui embaixo você muda pro chat, recolhe e beleza, certo? Voltando aqui das notificações, ainda aqui nessa parte, você consegue ver aqui no seu perfil, clicando ali em cima, a sua pontuação, né? Agora é nível, né? Agora tem... Eu estou aqui no 175.599 troféus aí conquistados aí, né? Joguei o Genshin aqui um pouco, mas não me aprofundei tanto, né? E mais alguns joguinhos aí que eu joguei um pouco e consegui alguns troféus, né? Resident 3 aqui foi no PlayStation 3, ele puxa também tudo isso, certo? Então, aqui os jogos jogados recentemente, mostra aí a sua coletânea de jogos. É basicamente isso aqui na parte inicial, né, do jogar. Aí temos aqui o explorar, né? Seria o blog da PS, né, do PlayStation, né? Algumas dicas e novidades aí que tem, e notícias oficiais. Geralmente aí as produtoras, né, que fazem essa parte aqui das notícias, né? Tipo aqui, ó, Fortnite tá anunciando aí que teve o campeonato aí do Ghost Rider, né, o motoqueiro fantasma, né, um bônus de picareta, tal. Aí descendo mais aqui, ó, Last of Us e Death Stranding. E por aí vai, entendeu? Então isso aqui é basicamente para você ficar inteirado aí das notícias, né? E aqui temos a PS Store, né? Ela tá um pouco diferente aqui, achei bem interessante. Que aqui nessa primeira aba aqui, a gente consegue ver novidades, né? Que aí tá aqui o Watch Dogs, né? Na moda, esse aqui é mais o que o pessoal tá jogando. Então alguma promoção aí que a PlayStation quer pôr, né? E aqui embaixo você escolhe todos os jogos, ofertas, para jogar grátis, expansões, VR e a PlayStation Plus, né? Mas aqui, ó, nessa aba aqui da PlayStation Store, se você é assinante da Plus, né, aqui tem essa coleção, seriam alguns jogos, né? Eu acho que são uma continuação do outro, ou alguma coisa tipo... parecido, que nem aqui, ó, jogar grátis. Aí tá todos os jogos grátis aqui, né? Por gênero você pode escolher, ou então que nem aqui, ó, super-heróis, né? Então se a gente clicar aqui, vai aparecer aí todos os jogos de super-herói. Então, pra escolher agora os seus jogos, acho que ficou bem mais legal,
Então, aqui, ó, ofertas. Aí são aquelas ofertas que a gente procurava lá antigamente e tal, né? Metal Gear 5 por R$27,50. E ficou bem mais fácil de localizar agora. Aí temos aqui as promoções semanal, desconto de 70%, jogos por menos de R$ 70. É muito interessante aí, mano, pra você não perder nenhuma promoção, ó. Battlefield aqui, ó, R$23,84 pro PS4. Aí mostra aqui certinho os jogos que você já tem, ó, esse GTA Vice City eu já tenho, já mostra ele como comprado. Aí entrando aqui, ó, posso selecionar aqui, é só ativar lá no console como controle, console principal e colocar baixar no console. Se tiver espaço no armazenamento, ele vai baixar automaticamente, né? Então muito muito boa, ficou muito muito mais prático aí de você ou comprar os jogos e navegando e tal. Achei muito bom mesmo. E aqui uma coisa que todo mundo fica se perguntando: ah, qual que é o jogo da PSN desse mês, tal? Tem aqui assinaturas, tá? O desse mês agora de novembro é o Hollow Knight e o Sombras da Guerra, né, do... E aqui, se você quiser aderir mais planos. Aqui no caso eu já resgatei esses dois jogos, né? O Sombras da Guerra e o Hollow Knight. E que, por sinal, eu aconselho aí quem nunca jogou, joga esse Hollow Knight, é um joguinho muito bom. Eu não terminei ele, tava jogando no Xbox, mas é muito bom. É, acredito que são horas de diversão aí que vale muito a pena, velho. É muita emoção nesse jogo aqui. Então, vamos supor que eu não tenha pegado aqui, né? Eu entrei no jogo, aí no lugar de baixar aqui vai estar obter agora. Então, é muito legal aí para resgatar os jogos da Plus. Ah, eu não gosto do Shadow of War, então o que que você vai fazer? Ah, não gosto, não vou adquirir. Não, você pode obtê-lo uma hora que você falar: puta, não tenho mais nenhum jogo para jogar. Você pode vir aqui baixar, jogar ele, né, no mês seguinte que você tiver assinatura. Então, essa aqui é a parte principal, assim, que eu achei mais interessante, juntamente com essa parte aqui dos amigos que tá jogando, troféus e tal. Quer ver, ó? Eu vou. É, já tô voltando aqui porque também a gente pode selecionar aqui um amigo. Aqui, ó, Henrique. Pedro Henrique. Certo? É, vamos ver aqui o perfil dele. Então, o que que ele tava jogando? Jogos recentes: The Witcher, Last of Us 2, o The Last of Us e o Final Fantasy Remake, aí, o Final Fantasy 7, né? Deixa eu ver mais. Fortnite. Aí temos aqui o Jedi Order Fallen, né? Fallen Order também. E tá aí os joguinhos do Pedro, as suas conquistas, tal, amigos em comum, os troféus, a gente pode olhar aqui também, né? Aqui, ó, no caso, ele fez 33% aqui de troféus no Last of Us Parte 2, né? Eu posso entrar aqui também, tanto no meu perfil como no do meu amigo, eu posso ver os troféus que ele conquistou, e aqui mostra. É, o que cada conquista vale aqui. É muito interessante essa parte aqui, né? É, já ia até passar batido, mas você que tem aí o PlayStation 4, instala esse aplicativo que tá muito bom, né? Tanto a questão das mensagens que você pode estar aqui, que nem aqui, ó, o anarcocapitalismo, né? Eu posso vir aqui, ó, e entrar na party aqui. Vamos ver se que eles vão estar falando aqui agora. Aí você perde aqui a permissão, você autoriza. Vamos ver. Alô, alô? E aí, seus viciados? Tá vendo? Aí a gente consegue aqui falar pelo aplicativo, nem preciso estar com o PS4 aqui, mano, ligado. Então, ó, super top aí, mano. Você pode fazer a party por aqui se você quiser. É, se você não quiser ligar pelo videogame, tá aí. E aqui tem a nossa biblioteca, né? Tipo, ah, eu quero ver os jogos que eu tenho aqui. Tá aí os jogos que você tem jogado, né? Que você já jogou em algum momento aí, né? E fica na ordem. O último jogo que eu joguei foi o Fortnite. Antes tinha sido o Call of Duty, o Modern Warfare 2 aqui, né? E aí vai descendo, ó. Joguei o Warzone, né? Esse de Battle Royale também, Death Stranding, Detroit, o San Andreas também. E, mano, é muito bom, muito legal. E aqui eu consigo também gerenciar aqui pelo aplicativo, ó.
Ah, eu quero, sei lá. Hoje eu quero jogar. Cadê? Eu tenho um jogo aqui. Final Fantasy IX. Só vim aqui baixar no console e pronto. Daqui a pouquinho ele aparece lá no console. Como eu não tenho ele como principal, então eu não consigo fazer isso. Ele vai baixar no outro console, que na verdade não é o que eu uso. Mas tá aqui, ó, Hollow Knight, acabei de adquirir ele lá na loja. Vim aqui baixar no console. Ia ser legal se desse para selecionar, né? Mas infelizmente não dá. Aqui tem um passo a passo como ativar o seu jogo, né? Fica bem legal. E é basicamente isso. Essa última parte aqui é somente uma pesquisa. Sei lá, de repente eu quero procurar um jogo. Deixa eu ver. The King of Fighters. Aí tá aí, ó. The King of Fighters 2002. Se eu quiser aqui, posso fazer e finalizar a compra por aqui mesmo. Aí tem as screenshots, algum trailer que você pode assistir. Certo? Aí tem aqui o estilo do jogo, né? Acho que tem até idiomas aqui também. Tem jogos que mostra, né, qual que é o idioma e tal. Quer ver? Vamos procurar um outro jogo aqui. Ó, The Witcher que o Pedro tava jogando lá, certo? Vamos ver esse aqui, Complete Edition. Aí tem aqui as expansões. Se eu já tiver o jogo, eu só quero comprar as expansões. Certo? Você vem aqui. Ah, aqui esse aqui eu já tenho também. Mas você pode vir aqui sobre, ó. Vamos ver. Qual que é o idioma? Não tem o jogo, né? Vamos supor. Você lê aqui e tal. Aí o jogo mais premiado, tal. Tem umas especificações. Na PSN antiga mostrava o idioma. Agora esse aqui não tá mostrando. Ou se de repente eu não achei, você achou aí. Deixa nos comentários aí, tá bom? Bom, é basicamente isso aí. Era esse app aqui que eu queria apresentar para vocês. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Deixa o like aí se você gostou do vídeo, se você não conhecia. Se você já conhecia, comenta aí. Fala o que você mais gostou desse aplicativo, né? O que você achou mais interessante. Se é novo aqui no canal, sua primeira vez aqui, se inscreva, ative as notificações, tá bom? A gente tem. Todas as nossas redes sociais estão aí na descrição, então segue a gente aí lá nas redes sociais. Tem um grupo exclusivo aí no WhatsApp, então entra no nosso grupo aí, no Discord também. Então a gente se vê num próximo vídeo. Valeu, falou, até a próxima. Tchau!